Fala aí galera, Hayashi aqui, eu sou pra vocês mais um vídeo gameplay comentado e sejam bem-vindos ao nosso terceiro episódio da série do modo campanha de Modern Warfare Remastered. Já estamos na tela de load na missão Charlie não surfa. Vamos ver se tem alguma fala aqui na tela, provavelmente tem, e aí a gente já continua vendo o que, que essa missão nos reserva. Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town. We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hurrah, lock and load. Ura! Lock and load. Meu Deus, eu sei que missão é essa. Caraca, eu sei que missão. Nossa, não vou falar mais nada, tá? Não vou falar mais nada. Só que esse jogo tá lindo pra caramba. Isso que eu já falei algumas vezes nessa série. Eu vou continuar falando como eu falei pra vocês, como eu já deixei bem claro. Mas eu não vou falar mais nada sobre essa missão. Vocês apenas vão acompanhar, assistam até o final, porque o final dessa missão vale muito a pena. Não é pouco, é muito a pena. Chegando aqui na cidade, altas tropas militares, tudo mais moderno, né? Helicóptero, isso aqui é guerra moderna, Modern Warfare. E eu acho que agora a gente não tá controlando o Soap, eu não vi qual que era, deve ter aparecido ali embaixo qual que é o nome do meu personagem, mas acho que eu não tô controlando o Soap, né? Como eu falei pra vocês, né, no segundo ou no primeiro episódio, a franquia Modern Warfare, né, revolucionou, entre aspas, nesse sentido de que, não é que seja uma revolução, né, mas enfim, tem essa diferença de que você controla mais do que um mesmo soldado durante a campanha, né, às vezes você é um cara, às vezes você é outro. Isso é bem interessante, isso foi mantido pro Modern Warfare 2 depois também. Acho que até no próprio Modern Warfare 3 a gente controla mais do que um mesmo personagem. É uma marca da franquia. Eu não sei se no COD 1, 2 ou 3, né, ou seja, os que vieram antes do COD 4, de Modern Warfare. Bom, segui o cara aqui, procure por Khaled Al-Assad no prédio do QG. Bom, pelo visto é esse prédio. Mas como eu tô falando, eu não sei se os CODs 1, 2 e 3 tinham isso já, de você jogar com mais do que o mesmo personagem. Se você souber, comenta aí. Ó, já briteamos o lugar, os caras entraram matando geral, é nóis. Show, tem uma casinha ali, mas... Ah lá, Jackson vai na frente, ó. Jackson deve ser eu, então realmente a gente joga com um outro personagem. Então, o cara já passando lá, tem outro aqui... Vamos entrando com calma. Otaríssimo. Não morreu, eu acho. Ou morreu? Não morreu. Morreu, eu tô ouvindo uns gritos aqui. Ó. Ai, caralho, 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 caralho. Muito recoil, muito flint. Tem uma granadona. Tem outro cara ali dentro. Nossa, ele vazou. Acho que foi nosso teammate que mandou granada. Eu vou pegar essa shotgun dele aqui, vagabundo. Eu vou pegar essa shotgun dele aqui, porque shotgun... faz estrago. Eita porra, tem muita gente ali, eles estão longe. Melhor, aqui é melhor um assalto. Olha, eles me acertam um tiro, minha mira vai lá pro caralho, velho. Peguei, dá pra mandar uma granada de luz, né? Vai, mandei. Invade. Nossa, meio forte essa granada de luz. Aqui a gente puxa a shotgun. Aqui a gente puxa a shotgun, meu amigo. Ai. Olha o cancel reload ali, vocês viram? Manhas do multiplayer. Teammate ali tá tomando bala. Tá atirando em quem, amigo? Já não tem mais ninguém aqui, não. Aqui tem alguém? Não. Matamos geral? Matamos geral. Objetivo concluído. We need a positive ID on Al-Assad. Negative ID over here, sir. No sign of Al-Assad here, sir. HQ, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad. Over. Roger that, HQ. Out. Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click east of here. We're gonna move out on foot and take down the package there. Move out. Ok, então o cara tá fazendo alguma transmissão lá, ele matou o presidente ao vivo na TV. Imagina o quão bizarro deve ser isso, tá ligado? Se liga a TV e o presidente do seu país tá sendo assassinado a sangue frio. Nossa, os caras estão muito longe lá, vagabundo. Eita, tem uns caras aqui também. Tem que ficar esperto. Vá até a estação de TV. Ok. Será que a gente passa pelo mapa Broadcast, que acabou virando um mapa de multiplayer? Eu não lembro, mas esse, o Modern Warfare 1, né, esse COD aqui, mas outros CODs também fizeram isso. Mas esse aqui, principalmente, muitos dos estágios, dos levels, dos mapas que a gente passa no single player, são utilizados no multiplayer, né? O local de onde o presidente foi assassinado, por exemplo, né, na missão do episódio passado, no comecinho da missão, é nada mais nada menos do que o mapa Showdown do multiplayer. Né? A primeira missão se passa no mapa Wet Work do multiplayer. Então, isso é bacana, porque eles usam os cenários que a gente joga na campanha como mapas de multiplayer. Eu acabei de matar um capitão ali. Ai meu Deus, tomei um flash na cara, tô ceguíssimo.
Tô ceguíssimo, isso aqui é teammate. Toma essa shotgunzada, meu amigo. Os caras estão nervosos. Eu não tô conseguindo matar esse cara na shotgun, tá difícil. O que a gente vai fazer? Vai mandar uma flecha ali, ó. Cega todo mundo. E agora, meu amigo? Eita, tô tomando tiro pelo lado. Mano, meus teammates morreram tudo, é isso mesmo? Eu tô sofrendo pra avançar aqui porque os caras morreram, viado. Ah, eu não consegui ir pro lado. Ah, agora eu consegui. Porra, não tava conseguindo pegar o cover aqui. Vou pegar esses caras mais longe. Ali acho que eu já matei. Lembrando que eu tenho claimers, né, cara? Aliados a 6 horas, ok. Vamos avançando por aqui, ó. Agora tem uma galera aqui comigo. Show de bola. Esse aqui, se eu não me engano, não é nenhum mapa do multiplayer. Bem que ele lembra um pouco o Ambush, né? Ou é Ambush? É Ambush. Isso aqui é Ambush, só que um pouquinho modificado. Nossa, tem uns inimigos atrás. É o mapa Ambush, que inclusive é um dos melhores mapas do multiplayer. É o Ambush, tá vendo? Ó, mais um mapa também reaproveitado. Só que ó, é que tá sem um monte de destroço no... Destroço é foda. Destroços no meio e tal. Deixa eu ver se eu tenho granadeira. Não tem, eu acho. Eu quase morri, vagabundo. Não tem granadeira dessa vez. Pronto, matei o desgraçado ali. Vamos dar uma granada ali. Se tiver mais um cara pegando cover nesse caminhão, já era, nessa caminhonete. Beleza, a caminhonete não explodiu. Ó, mas pra lá é fechado. O multiplayer é aberto. Um cara de RPG. Já foi. Opa, foi nada. Nossa, filho de uma puta. Ih, fudeu. Meu Deus, não veio em mim. Boa, boa, boa. Ele mandou uma granadona ali, viado. Quase que eu tomo no cu. Pronto, peguei o cara do RPG. Eu não sei se tem mais. Pode dar granada. Mais um. Olha o cara aqui, ó. Deu uma avançada boa. E realmente, é o mapa Ambush, só que é um pouquinho diferente, né? Isso que é bacana também, você passa nos mapas, mas eles geralmente são um pouco diferenciados de como eles são realmente no modo multiplayer, né? Tem os destroços em outros locais, às vezes algumas áreas são extras, às vezes outras áreas são fechadas, como foi o caso desse aqui. Isso é bem interessante, né? Então pra quem já conhece os mapas do multiplayer, com certeza vai reconhecer muitos cenários durante essa nossa campanha. Bom, não limpamos tudo ainda, meu Deus. Morre aí, seu otário. Tem mais alguém? Não. E aí, time, pra onde? Pra cá? Nossa, estamos a 60 metros ainda do lugar. Aqui, ó, aqui é uma área de spawn do multiplayer. Não quer varar. Ponto de verificação encontrado. Ai, meu Deus, tô matando os teammates, gente. Pô, os teammates estão perto dos inimates e não atiram nos inimates. Aí é complicado, né? Eu acho que é tudo inimate. Otário, toma no meio do seu peito. Eu vou rushar em você aqui também, ó. Surprise. Matei geral, tem um aqui. Não, esse aqui é teammate. Tá atirando em quem ainda, amigo? Você tá atirando em quem? Tá em cima? Tá em cima. Não morreu? Puta que pariu, tem que mandar uma granada lá, gente. Eu acho que eu não acertei. Puta que pariu. Morreu ou não morreu? Eu odeio esses caras que... Aí, pronto. Eles ficam colocando a cara e tira a cara. E põe a cara e tira a cara. Isso é chato pra caramba. Beleza. Ó, aqui era uma área que não existe no mapa multiplayer, né? É fechado. E aqui é o mapa Broadcast, caralho. Muito foda, velho. Basicamente é o mapa Ambush se ligando com o mapa Broadcast. O mapa Broadcast é um mapa de DLC. Da única DLC que saiu pro Modern Warfare 1. E é realmente, né, uma emissora de TV. E é lá que a gente vai invadir, porque o cara tá fazendo uma transmissão lá. Vambora, aqui a gente já puxa a shotgun. Vá até o segundo andar. Nossa, isso é muito foda, caras. Eu não lembrava disso que a gente passava. Quer dizer, eu sabia que a gente passava por alguns mapas de multiplayer, mas... Essa parada eu achei foda, tipo, a Ambush ser ligada com o Broadcast e tal. Eita porra. É bom puxar a shotgun mesmo. A gente tem que achar o segundo andar. Os caras estão lá longe. Esse mapa, inclusive, é adorado por muita gente. Muita gente adora o mapa Broadcast. Ele apareceu nas menções honrosas, eu acho, né? Do meu top 5 melhores mapas de DLCs da história. É um bom mapa mesmo. Ele é bem diferente do que vocês estão acostumados dos mapas atualmente, viu? É um mapa bem diferenciado. Toma shotgunzona na cara! Ó, aqui que é o caos, vagabundo. Aqui é cheio de computador, um monte de coisa. Vamos devagar aqui, ponto de verificação encontrado.
Deve ter muito tiroteio pra rolar aqui. E aqui é uma área perigosíssima. Esse é o Varo. Varo. Ai, caralho, tomei um RPG na cara. Tô prestes a morrer. Meu Deus. Tô vivo. Tô vivo, deixa eu abaixar aqui. Meu Deus. Deu um drop shot de leve, não foi a melhor das ideias. Tô tomando muito tiro. Pega cover. Tem um cara ali atrás. Não sei se eu varei ele até a morte, mas acertei. Tem um filho da puta de RPG. Eu vou tacar flash pro ar também, que eu cego os filho da puta. Ninguém aqui. Consegui dar uma invadida. Vamos com calma. Ó, peguei um cara ali com RPG nas costas. Headshot em você. Ó, aqui é uma boa área pra cover, né, mano? Então é difícil às vezes você enxergar os filhos da puta. Ó, deve ter muita gente de RPG lá no segundo andar. Toma mais um head. Troféu conquistado, sei lá porquê, uma quadra. Deve ser alguma coisa relacionada a fazer 4 kills rápidas ou 4 headshots seguidos, sei lá, alguma coisa do gênero. Ai, granada, fodeu, fodeu. Escapei. Manda um flash. Manda um flash pra cegar todo mundo. Eita porra! Nossa, tem que tomar muito cuidado com esses RPGs, viado. Quase que eu morro de novo. De novo! Da onde tá vindo essa porra, mano? Boa, Lieutenant Vasquez matou aqui o maluquinho que tava rushando na gente. Deixa eu entrar aqui que eu tava mais protegido. Aqui é um cara de RPG desgraçado. Foi você também. Mais um ali. Nossa, não acaba. É inimigo que não acaba mais, vagabundo. Toma essa granadona aí. Foi você. Cara no second chance. Outro mandando granada. Eita, devolve, devolve a granada. Toma, na sua cara. Na campanha dá tempo de devolver granada, né, mano? No multiplayer nunca dá, mas na campanha os caras não cozinham granada direito, então dá tempo. Olha esse aqui perdido. Capitão Greg... É capitão, o cara é o capitão e tá perdido assim. CPL é capitão? Não sei, na verdade. Tá, mas vamos dar uma avançada agora que a gente precisa terminar isso aqui logo. Tem um cara lá no fundo. Preciso aumentar um pouquinho a sensibilidade. Tô me sentindo meio preso. Ó, um cara ali. Outro ali. Ó, agora eu flanqueei vocês, hein, meus amigos. Agora eu flanqueei vocês. Tem um maluco no segundo andar ali, já foi também. Caralho, não acaba o tiroteio nessa parte, viado. Falei que nessa hora dava gente pra caramba. Imagina fazer isso aqui no veterano, deve ser nada fácil. Finalmente, sala limpa. Aula Sage no segundo andar. Onde que é o segundo andar? É aqui não, é pra lá. É, uma hora dessa, filha da puta já fugiu. Olha a quantidade de tiroteio que rolou aqui, mano. Yeah, there goes our boys. Hurrah. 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 Hold your fire. Friendlies coming out. No sign of Al-Assad, sir. All right. Fall in, Marines. Stay frosty. Beleza, vamos pro segundo andar, porque por enquanto não achamos o desgraçado. Procure por Khaled Al-Assad no prédio de estação na TV. Bom, temos que encontrá-lo, é isso? Bom, tem que seguir os caras. Achei que eu ia ter que sair andando por aí, não, mas não. Tem que seguir os caras. Ih, mais inimigos. Mais inimigos chegando, vagabundo. Agora é tiroteio, né, velho? Opa, me dá esse RPG aqui, na moralzinha. Vocês querem brincar de RPG? Eu também sei. Vocês querem brincar de RPG? Eu também sei brincar de RPG. Ah, mas eu sei brincar de RPG. Ó, como é que eu sei. Passou algum aqui pra cá? Não sei, mas ó, toma. Sem munição. Agora vamos matar eles, porque eles têm RPGs. Tem uma sniper aqui, tem uma Dragon 9, mas eu não quero ela não. Vou voltar pra mim. Não, se bem que agora a shotgun não vai ser útil, né? Então vamos pegar ela assim, vai. Dragon 9 pode ser um lixão no multiplayer. Mas pelo menos aqui ela é one hit kill. Ele tá morto ou tá ajoelhado pedindo perdão? Ah, ele tava ajoelhado pedindo perdão, gente. Ele não tava morto, não. Achei que tava morto, tava bugado, alguma coisa, mas não. O bicho tava vivíssimo da Silva. Mano, será que é pra eu ficar fazendo isso aqui mesmo? Tô aqui com os caras agora. É, acho que eu tenho que ficar matando por enquanto. Deve ter mais algum vivo, porque eles não estão fazendo nada. Não estão falando nada também. 2 hours later.
6, Devil Dog. Beleza, era só vir aqui pro fundo, mano. Eu tava ali atirando, era só vir aqui pra trás, tá ligado? Puta que pariu, eu chegava naqueles caras e a bússola marcava que eu tava no lugar certo, eu fiquei ali. Tinha que vir aqui pra trás, mano. Fiquei igual um idiota atirando lá naqueles malucos. Bom, vambora, vamos continuar procurando o presidente. Já estamos aqui no telhado da emissora. Vamos nessa, pula. A gente vai invadir pelos fundos, garoto. Segue o Sargento Griggs. Puxa. Ah, eu fiquei sem minha shotgun agora, né, mano? E aí, onde vocês vão entrar? No elevador ou aqui? Acho que é aqui, né? Pô, não precisava me trancar aqui não, amigo. It's on a loop. Broadcast is recorded. Room clear! Yeah. Score one for military intelligence. Griggs, turn that Roger off. Roger that. I got something better anyway. Command, this is Red Dog. TV station secure. No sign of Al-Assad. The broadcast is a recording. Over. Yeah. Oorah. Roger that, Command. Out. Marines, rally up! We got a new assignment. Get your gear and get ready to move out. Let's go! Bom, fomos enganados, obviamente. O Al-Assad não estava aqui. E agora nós temos algo a mais para fazer, pelo visto. Né? Vamos ter que abortar missão. Ainda vai vir a parte épica dessa missão. Eu espero não estar confundindo as coisas.